Boa, minha família. Suave. Às vezes você tá andando de moto e fica aquele barulho chato, ó. Você entra na curva e a moto quer jogar traseira, quer jogar frente. Ah, cuidado, ó o barulhinho. Ó, moto travadinha. Ó. Calma aí, deixa eu travar aqui com o joelho. Tá vendo o barulho? Do isolamento tá estourado. Pode ser isso, é um perigo, viu? Isso aqui é um perigo, ainda mais você que pega a rodovia. Perigoso. Tchau, até mais. Barulho. Tchau, família. Segue, curte e compartilha.